O projeto de integração do Rio-São Francisco alcançou em novembro um índice de 68,7% de execução das obras. Esse desempenho, segundo o Ministério da Integração Nacional, está de acordo com o cronograma previsto, com todas as etapas contratadas e em atividades. Considerado a maior obra de infraestrutura hídrica do Brasil, o empreendimento conta com 11 mil trabalhadores em dezenas de canteiros de obras espalhados pelos estados do Ceará, Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte. São 477 quilômetros de obras projetadas, com túneis, reservatórios e estações de bombeamento. O objetivo é levar água para a população que sofre com a seca. De Brasília, Ana Gabriela Salles.